Você pita cu. Você pita cu. Você dá as com a gobia. Você pita o seu com. Vem com o Cepita. Mano ali. Vale aqui ou não? Cepita. Cepita, você dá com a mania. Vem com o Cepita, me enja. Você dá com o bebê, vês? Menta. Tui. Menta. Mano, é dia. Menta. Vem com o Cepita. Cepita. Olha aqui, hein? Olha! Mora, olha aí! Cepita!